Bom, tamo aí com uma música aí da série Cantando com os Ídolos. Aproveitando que ontem eu tive assistindo uma entrevista, algumas entrevistas na verdade, né, interessantes aí do Paul Stanley, que é um dos membros cofundadores da banda Kiss, né? Muita gente conhece. E aí eu me lembrei que em algum momento, eu me lembro quando eu tava tocando com a banda Zarg, né, que é de originária de Pouso Alegre, meus queridos amigos, o Geraldo Moraes, Leonardo Paulista, também Leonardo Coutinho, o Faelzinho Gibi, que hoje está nos Estados Unidos. Dário Mascaro, grande, grande tecladista. Enfim, né? E essa turma toda também teve o Anderson Alarça, que também teve tocando também a bateria, lá com a gente. Bom, e eu tive esse privilégio de estar tocando com o pessoal naquela época. Foi em 2000 e, entre 2005 até 2007, mais ou menos. Tive esse período aí que eu tava cantando com eles. A gente fez shows legais, memoráveis, pra falar a verdade. Ai, bom, enfim. E entre os covers que a gente tocava, porque a música, a banda era uma banda de música autoral, né? Mas entre os covers que a gente tocava, a gente tocou um cover do Kiss, e que era bem legal e tal. E eu vou estar executando ele hoje aqui, tá? Chama Sure Know Something. Vamos ver como sai.
been started, I never satisfied. Cause late at night, I still need you just the same. Sonzeira.